Olá, como anda a sua energia? Tem dia que a minha energia está boa, tem dia que a minha energia já está mais ou menos, e tem dia que a minha energia não está tão boa. Tem aquela oscilação do sobe e desce de energia? Que tal você ter a energia equilibrada? Já pensou nisso? Então fica comigo durante esses próximos minutos tão preciosos e importantes para você, para a sua vida toda. Meu nome é André Lima Oliveira e eu acabo de lançar um livro digital que se chama Equilibrando a Sua Energia. Ele é composto por um e-book mais audiobook. Foi pensando em você que eu preparei as 21 atitudes. Eu selecionei cuidadosamente 21 atitudes essenciais para manter a energia equilibrada no dia a dia e ficar mais feliz com você. Você que anda muito estressado, muito agitado, muito hiperativo, muito ansioso, se preocupa demais, tem certos medos, a vida parece que não anda, está travado, está difícil, não acontece como gostaria, é tudo consequência da sua energia. E quanto mais você tiver energia equilibrada, melhor você vai estar com você, melhor você vai funcionar com você. Você vai aprender a se cuidar, a cuidar desse universo interior, da sua mente. Preparar, fortalecer, você vai ficar legal com você. Este livro digital foi feito e pensando em você. Eu quero te ajudar para que você possa entender e aprender e colocar em prática. As 21 atitudes são simples, fáceis de se executar. É o dia a dia. E à medida que você coloca em prática, você vai fortalecendo e vai ficando melhor consigo mesmo a cada novo dia. E você vai sentindo a cada novo dia esta transformação acontecendo dentro de você. Gostou? Então, aqui está a minha dica de lançamento, que é por tempo limitado. O meu e-book mais audiobook, hoje, preço de lançamento, está saindo R$ 67,00. Eu não sei até quando eu vou deixar esse preço, porque é um material riquíssimo de conteúdo, informação, e ainda acompanha o audiobook que você pode escutar a hora que você quiser, onde você quiser, no seu celular, no computador, no seu tablet, levar com você, aonde você estiver, você vai, leva com você, escuta, então ajuda a reforçar, ajuda a praticar, e aí vai gravando na sua mente. Olha que maravilha! Você, a cada dia, a cada novo dia, fica melhor consigo mesmo. Isso não tem preço. Você, o novo dia você está melhor, aí o dia seguinte está melhor que o dia anterior, e assim segue, cada dia melhor com você. Você pode adquirir clicando aqui embaixo, tem um link para adquirir, você vai direto para o local de compra, ou também nessa parte do vídeo, alguma parte do vídeo aqui aparece uma chamada para você fazer, clicar e adquirir, mas não perca esta oportunidade, porque eu sei que a sua vida vale muito, a sua qualidade de vida também é fundamental, e você vai ter mais qualidade de vida, você vai ficar mais calmo, mais tranquilo, uma mente que vai funcionar melhor, realmente você vai aprender a se olhar um pouquinho mais, a enxergar o que você às vezes te deixava, não conseguia perceber, e vai colocando em prática. Então basta clicar e vai ser direcionado para a página que tem para adquirir o livro. Aqui eu me despeço, eu sou André Lima Oliveira e sou um especialista em qualidade de vida e psicossomática, e estou aqui para lhe ajudar a desenvolver e para você ficar cada vez melhor consigo mesmo. Fique ligado e se ligue em você. Aprenda a equilibrar a sua energia. E eu acabei de te dar um caminho, que é o livro digital Equilibrando a Sua Energia, composto por 21 atitudes essenciais para manter a sua energia equilibrada e ficar mais feliz com você. Você vai ficar cada dia mais feliz com você,
mais realizado com você e satisfeito com você. Seus relacionamentos serão outros, sua forma de trabalhar será outra. Aquele cansaço, aquela desmotivação, aquele excesso de tensão, preocupação, medos, você vai administrando e muito tende a sumir e desaparecer, e você começa a ficar legal com você. É como se tirasse toneladas dos ombros, mas você está tirando toneladas da sua mente. Vai passar a funcionar melhor, vai viver melhor e mais tranquilamente. E vai ter muito mais pique, muito mais alto astral, muito mais autoestima. E vai ter prazer de viver e de conviver. A hora é essa, aproveite o lançamento que é por tempo limitado, são só R$ 67,00. Aqui fica a minha dica, até mais e nos vemos do outro lado. Um grande abraço!